Boa noite, Maringá. Imagens ao vivo do Parque do Japão, onde daqui a pouco acontece a abertura do 37º Encontro Nacional da Abrazel. Este é um encontro promovido pela Abrazel Noroeste e Abrazel do Paraná, e que traz à cidade a várias discussões sobre o futuro do setor, o setor que sofreu muito durante a pandemia. Portanto, nos próximos dias de hoje até o próximo sábado, nós teremos muitas atrações aqui e, paralelamente, acontece também o Festival dos Sabores e da Canção. Como você pode ver, aos poucos, o salão está ficando cheio, as pessoas estão chegando aos poucos, os convidados. Hoje é a abertura somente do evento e a Ligiane Ciola já está chegando aqui com o nosso primeiro hóspede, Ligiane Ciola. Estamos aqui com Luciano Bartolomeu, da Abrazel do Paraná, né? E qual a expectativa para essa grande noite, né? Que é uma inauguração institucional do Festival dos Sabores e da Canção. Na verdade, hoje é a abertura do Encontro Nacional da Abrazel. E na oportunidade desse Encontro Nacional da Abrazel, que vieram todos os donos de restaurantes do Brasil inteiro, dos 26 estados estão aqui. Então eles vão poder presenciar também a abertura do Festival dos Sabores e da Canção, que o nosso Encontro Nacional é itinerante. E o festival vai ficar no calendário da cidade de Maringá, para que as pessoas possam curtir a gastronomia. Vai ter música, né? Porque é a cidade da canção. Então isso vai ser muito bom para a sociedade, pessoal de Maringá, e principalmente, né, para quem gosta de gastronomia. E uma expectativa positiva para esse Encontro Nacional da Abrazel, né? É muito, muito importante, até porque foi um setor que ficou muito prejudicado durante a pandemia. E a gente sabe que a gente precisa estar muito unidos para a gente poder fortalecer um setor que gera hoje, só aqui no Brasil, são 6 milhões de empregos. No Paraná são 50 mil empregos no Paraná. Então a gente tem que fortalecer esse setor, porque ele não pede currículo. Se a pessoa gosta de falar, já bota na área de atendimento. Se ajudou a mãe em casa, já botamos na cozinha. Então é um setor que está sempre de braços abertos, gerando emprego, né, para a sociedade. E por falar em gerar empregos, né, se trata também, né, de um marco muito importante, porque nós estamos saindo, né, de uma pandemia e estamos tendo uma oportunidade de nos reencontrarmos, né, e ouvir do senhor, que está praticamente uma representação de quase todo o Brasil aqui, é um passo muito grande também para a Abrazel, né? É porque a população estava reprimida. A população gosta de ver gente, de conversar, de abraçar. E isso estava com uma repressão por causa das restrições. Agora, sem restrições, né, a gente tem que ter agenda positiva. E o festival é uma agenda positiva. Acabou as eleições, foi muito disputado, né, foi muito dividido. Mas vamos falar de coisas boas? Vai vir a Copa do Mundo e agora vamos curtir o Festival Sabores da Canção. Venha a população e venha curtir. Com certeza. Muito obrigada pela sua participação aqui no FatoMaringá.com. Eu que agradeço, né, o apoio de vocês. Estamos sempre às ordens. Muito obrigado. Aos poucos, o salão vai ficando cheio aqui. Aqui, como você pode ver, nós temos os estandes dos restaurantes. São 9 restaurantes que vão estar servindo aqui. O McCain. E depois nós temos aqui o do Rei, que é pizza frita. Spinoni, gastronomia italiana. O Mr. Hope, beer e burger. O restaurante tradicional do Parque do Japão. Aqui também o crepe francês, crepe in roll, e também o caldeirão enfeitiçado. É um momento bastante importante para esse setor. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Para vocês, o que significa este festival, né? Que a gente sabe, o setor de vocês sofreu muito, a gente não quer falar muito disso, né? Mas
A gente sabe que, na verdade, né, é assim, um momento, na verdade, quase de se reencontrar também, né, com a população, apesar das coisas terem já voltado ao normal. Um evento como esse é estimulante. Com certeza, é uma oportunidade, né, da gente mostrar o nosso trabalho aqui na cidade de Maringá, né, e o pessoal também poder, assim, não só confraternizar, ter um momento de lazer, mas também provar gastronomias diferenciadas, né, então o pessoal tá aqui bem preparado, todo mundo bem animado para receber a população, né, todo mundo aí da cidade. Por favor, se apresente, né, o seu nome e fale um pouquinho pra gente, né, desse crepe francês, onde é que tá, as pessoas precisam saber. Ah, legal. Eu sou a Ana Cantadori, do Crepe & Roll. Nós somos especialistas em crepe francês artesanal. O crepe francês, ele é bem diferente, é o crepe aberto. E nós temos sabores doces, salgados, vegetarianos. Nós também temos um food truck e uma creperia, um ponto fixo aqui em Maringá também. Certo. E onde é que está? O nosso food truck, a gente já tem diversos pontos, né? Agora, no final do ano, estaremos atendendo na Maringá Encantada, lá na Praça da Catedral. E o nosso ponto fixo fica ali no meio da Zona 4. Perfeito. Agradeço, então, a sua atenção. Boa sorte, né? Obrigada. Bom trabalho. E vamos esperar que seja, com certeza, né? Vai ser um grande sucesso, né? Uma mensagem aí para o maringaense, para que venha, né? Prestigiar. Sim. Exatamente, fica aí o convite, né, para todos vocês virem aqui prestigiar, né, esse super evento da Brasel, que foi preparado com muito carinho, né, curtir aqui o restaurante do Parque do Japão e todas essas comidas especiais que a gente está preparando para vocês. Ok, então estamos falando de crepe francês, né, au revoir. Au revoir. Nós estamos com Paulo Somuti, presidente executivo da Brasel, que veio diretamente de Belo Horizonte para Maringá. Qual foi a primeira impressão da cidade? Olha, a cidade surpreende, viu? Acho que a questão urbanística já chama atenção. Ruas largas, calçadas bacanas, a gente vê tudo limpo, né? A construção. E os bares estão cheios numa segunda-feira, viu? A turma aqui está animada com o setor. E acontece, né, hoje a abertura do 37º Encontro Nacional da Brasel e logo em seguida, amanhã, começa o Festival dos Sabores e da Canção. Qual a expectativa para este evento aqui em Maringá? O primeiro de uma grande troca, vem gente do Brasil inteiro aqui, nós estamos representados todos os estados, várias das regionais da Brasel, então é um movimento muito importante para o empresariado trocar. A gente aprende, a gente compartilha, tem muito conhecimento sendo compartilhado com feras aí. E é claro, né, que com um festival desse que a gente vai provar a comida de Londres, da região, na verdade, né, mas aqui de Maringá, estamos bastante animados. A turma está ansiosa por conhecer as delícias de Maringá e também para compartilhar conhecimento. E o que o empresário do setor pode esperar nesse encontro, né? Porque esse trabalho de vocês tem parceria do Sebrae, Fé Comércio, né? São palestras, oficinas, é um momento de atualização do setor da gastronomia. Sim, sempre é muito importante se manter atualizado, mas nesses tempos pós-pandemia, que deixou um legado, o setor mudou muito. Ficou mais sofisticado do ponto de vista da prestação de serviço. Antes, quando a gente olhava para o salão, você enxergava todo o cliente, sabia se ele estava gostando, se a cerveja está gelada. Hoje não, essa relação começa antes, ela começa no digital, né? Ele consulta o cardápio, ele vê seus preços, olha os seus horários, ele decide por qual canal compra, se vai para levar, se vai usar o delivery ou se vai comprar no salão e depois continua relacionando, né, fazendo suas críticas, com as suas sugestões, seus elogios. Então, tocar um restaurante ficou ainda mais sofisticado, né, que abriu espaço para contratação de profissionais novos, especialmente na área de TI. Hoje, 45% das empresas do setor estão contratando. E um décimo delas, uma em cada 10, contrata para a TI. Então é fruto já dessa modificação. E nesse ambiente de transformação, de mudança de hábitos, nada melhor do que se atualizar, pegar as feras que foram reunidas aqui no encontro de Maringá. E qual é a fotografia hoje do setor gastronômico? Né? O senhor vem lá de Belo Horizonte, está conhecendo uma outra realidade que é Maringá, Paraná. Mas qual é a fotografia? A gente sabe que o setor sofreu bastante na pandemia.
Sim, a pandemia foi muito dura para nós, aqui em Maringá também, especialmente, né? O prefeito foi rigoroso, brigamos um bocado, mas o fato é que o consumidor voltou, as casas estão cheias, a gente está faturando. Tem uma dificuldade de lidar com o resultado. A inflação foi muito forte, especialmente de alimentos, esse ano, e a gente não conseguiu repassar isso para os preços. Nós corrigimos nossos preços a metade, um pouquinho mais da metade do que foram o aumento dos preços dentro de casa, né? Então o setor ficou mais barato em termos relativos, mas o resultado está difícil. Nós estamos com 19% das empresas ainda operando com prejuízo e 36% delas no equilíbrio, tendo que pagar as dívidas, né, que acumulamos na pandemia. Há um desafio grande, mas o bom é que o consumidor está dentro das casas, estamos faturando e esses ajustes vão sendo feitos aos poucos. Os tempos foram difíceis, a gente não quer falar muito disso, sabemos que tem muito otimismo, sabemos que ainda tem, né, as histórias de dívidas que ficaram para trás, mas também tem aquele fator que foi fazer com que o setor também saísse de uma zona de conforto e perceber que existe um mundo enorme, né? Novo, de aprendizado, de tanta coisa, que trouxe muitas coisas novas também, né? O setor teve que aprender muito, teve que se moldar praticamente, né? E se especializar também. Então, com certeza o setor passou e passará por uma transformação muito grande. Não concordo muito com esse negócio de zona de conforto, não, porque dono de botequim, de restaurante, a gente está sempre tendo que se atualizar. O cliente está cada vez mais exigente, ele conhece mais dos produtos, ele compara com outras cidades, com outros países. O mundo se conectou de tal forma que não dá para a gente acomodar, não. Mas você tem razão, porque as coisas são diferentes agora. Há uma necessidade de fazer de um outro jeito, né? Acho que temos que cuidar de questões, inclusive socioeconômicas, não só econômicas, né? A questão de lidar com os conflitos, lidar com a questão da mulher eventualmente sendo maltratada. Você tem a questão do antirracismo, que nós temos que ser protagonista nessa discussão. Então, o nosso setor, que é aquele setor que está de portas abertas para a rua, é a única atividade econômica presente em todos os municípios. A gente lida com o brasileiro que saiu vitorioso na eleição, com o brasileiro que saiu perdedor. Na verdade, a gente acha que na democracia ninguém perde de verdade, todos ganhamos. Mas o fato é que o nosso setor é o retrato de tudo isso. Então, o dono, o gestor, ele tem que ser, o profissional tem que ser muito hábil para lidar com toda essa dimensão social, mas também com os desafios de fazer um resultado positivo. Não poderia deixar, eu não vou falar muito, mas só de contar um pouquinho da minha trajetória na Brasil. Eu assumi a Brasil, eu fui convocado a assumir a Brasil nos idos de 2020, logo na pandemia, acho que foi em maio, no comecinho ali, nem sabia o que estava acontecendo, e me pintou essa oportunidade, né? Foi uma escola para mim. A Brasil é uma instituição maravilhosa, esplendorosa. Eu aprendi, eu tenho me desenvolvido muito pessoalmente. Agora estou em companhia do prefeito Ulisses Maia. Esse evento tem a parceria da prefeitura, mas é muito legal, né, saber que tem pessoas de todos os lugares do Brasil chegando para esse encontro, né, para enriquecer a gastronomia aqui na cidade de Canção. É muito legal. Há um ano atrás, aproximadamente, eu recebi a diretoria da Brasil com a ideia de que Maringá pudesse sediar o encontro. Fizemos todos os esforços possíveis e deu certo. É uma vitrine para Maringá, porque aqui nós vamos, já tem na nossa cidade confirmado, apenas do Acre que não, de todos os outros estados do Brasil, nós temos representantes aqui, o que demonstra a liderança de Maringá no setor de bares e restaurantes. É um setor importante que gera muitos empregos, necessário para fomentar o turismo na cidade, atrair gente de diversos lugares e também a população daqui. Então é um setor que foi muito afetado pela pandemia, não tinha como não ser afetado, evidentemente, mas que agora, junto com a prefeitura, estamos numa série de realização de eventos para retomar o setor e viver novos momentos. E
E faça o seu convite, né, prefeito, à população a prestigiar esse evento Festival dos Sabores e da Canção. É uma vitrine para Maringá, né? É uma vitrine a partir, então, desta quarta-feira, né, até o final de semana, aqui no Parque do Japão. Depois das 5, né, a entrada é gratuita, é claro que o consumo é por conta das pessoas, mas acho que são 8 ou 9 restaurantes de Maringá que estarão aqui, é música ao vivo. Convido a todos para prestigiar e mostrar aí para o país o potencial de nossa cidade. Olha quem está chegando aqui, o Segato, né, o grande... O grande autor disso tudo, que organizou tudo isso, como que você está vendo a sua festa? Eu estou muito feliz aqui pela presença do prefeito, dos vereadores, presidente da Câmara. Realmente é um momento de prestígio da Brasel, tendo-se em conta aí que nós temos todos os estados presentes hoje aqui nessa festa, é a nossa abertura do 37º Encontro Nacional. A gente fica muito feliz pelo prestígio e por poder estar realizando isso aqui hoje em Maringá. Já tivemos a oportunidade de falar com o Somuti, também com o Bartolomeu, e eles estão muito felizes da realização desse encontro aqui na cidade. Sem dúvida, o encontro é a primeira vez acontecendo aqui no Paraná, e vai seguir aí nosso Festival dos Sabores da Canção. Como eu falei, todos os estados representados, menos o Acre, que não pôde estar presente. Então, assim, a gente está mostrando Maringá para o Brasil em termos de gastronomia. Eles estão conhecendo a cidade também. E falamos bastante da gastronomia hoje à tarde, mas não podemos esquecer que vai ter música, né? Tem Paulinho Schoffen, muitos nomes legais da cidade. Bem, a gente amanhã tem o Ricardo Michels com a banda dele. Na quinta-feira tem o Paulinho Schoffen, que é da prefeitura. Nós temos também o Rodrigo Rosa. Enfim, tem uma carta de músicos, o Aliandro Berti, que é um dos grandes músicos da cidade. Realmente, entretenimento no Parque do Japão vai acontecer até o dia 12 agora de sábado, sem dúvida. Vamos esperar, né, prefeito, que eventos como esse continuem acontecendo aqui na nossa cidade. Muita coisa no setor gastronômico acontecendo. É um setor que a prefeitura está ao lado da Brasel para intensificar cada vez mais, fortalecer e recuperar aí o tempo que foi afetado economicamente pela pandemia, porque não tinha outro caminho. Mas a perspectiva está muito positiva e Maringá está sendo uma grande referência. Companhia do vice-prefeito Edson Scabora. Que legal esse evento aqui na nossa cidade, né? Com certeza, sinal que estamos despertando as questões turísticas para Maringá. A Brasel sempre faz as suas reuniões, essa é a 37ª, né, a nível nacional, em cidades já turísticas prontas, Rio de Janeiro, Foz do Iguaçu, enfim, né? E escolheram Maringá, né? E olha, conversei com alguns que vieram de fora. Eles, assim, estão admirados da beleza da nossa cidade. Uma cidade diferente do que eles veem por aí, né? Então é muito bacana você ouvir isso, né? E o nosso foco, desde 2017, quando nós entramos em Maringá na gestão, é despertar esse setor econômico maravilhoso que é o turismo. Que a cada um real que o governo investe, volta 7 para os cofres públicos. E é muito capilar também, todo mundo ganha dinheiro. Desde o pipoqueiro na praça, até os donos de hotéis, enfim, shopping, lojista de shoppings, todo mundo ganha dinheiro. Então, isso aqui nos incentiva, porque escolheram Maringá. Olha só quem que nós encontramos também, muito obrigada, mas fica aqui com a gente. O presidente da Câmara, Mário Rossocal, que veio prestigiar esse evento. Muito importante para a nossa cidade, né, presidente? Com certeza, nós ficamos muito contentes, né, que está aqui todas as lideranças da Brasel, de todo o Brasil, de todo o estado do Brasil estará presente em nossa cidade. Para nós é uma honra muito grande receber toda essa liderança da área aqui em nossa cidade. E a 37ª edição que está se realizando nessa cidade e o primeiro festival de sabores da cidade de Canção. Então, para nós é um orgulho muito grande, principalmente, não é, o vice-prefeito, está realizando neste local onde nós vemos aqui, acompanhamos desde o início aqui, esse local que, na verdade, era um fundo de vale abandonado, cheio de lixo,
que se transformou nesse espaço maravilhoso que nós temos aqui na nossa cidade. Então, e nós não podemos esquecer também que a Câmara Municipal trabalhou muito no momento de crise dos restaurantes com a pandemia, surgiram leis para proteger esse setor, né? E hoje, devagarzinho, eles estão recuperando a economia. Exatamente. Eu sempre digo que eu não conhecia o trabalho da Abrazel até que veio a pandemia, que nós trabalhamos em conjunto, juntamente com a prefeitura, para tentar, de qualquer forma, ajudar o segmento dos bares e restaurantes para que não quebrasse de vez. Então, nós fomos testemunha, brigamos muito, sofremos junto e reconhecemos o trabalho que a Abrazel, através do Rafael Secato, que é o presidente regional que mora aqui em Maringá, que participava todos os finais de semana lá na prefeitura, juntamente com o prefeito, com o vice-prefeito, com o secretário de saúde, a promotora da saúde, e nós trabalhamos muito para que o segmento não quebrasse de vez. Então, logicamente que muitos bares e restaurantes não conseguiram suportar durante tanto tempo, né? 2 anos de pandemia, então não foi fácil para ninguém. Mas nós queremos parabenizar a Abrazel por esta união que eles tiveram, pelo trabalho que realizaram em prol dos bares e restaurantes da nossa cidade. O Fato Maringá volta ao vivo aqui do 30º Encontro Nacional da Abrazel Noroeste do Paraná. Agora eu estou em companhia do presidente do Conselho Administrativo, Paulo Nanaka. Fala um pouquinho dessa primeira noite, né, desse encontro e dessa escolha na cidade de Maringá. Sim, 37º Encontro da Abrazel, né, já rodamos o Brasil todo. E é um prazer a gente estar aqui em Maringá, né? A cidade, melhor cidade para se morar no Brasil. Cidade planejada, muito verde, limpeza. Então aqui a escolha foi muito boa, né? E muito grato por ser tão bem recebido aqui em Maringá. E o trabalho de vocês é bem interessante, né? Porque o Somut falou, de 63% do setor gastronômico está na mão das mulheres, da importância da inclusão, da importância de valorizar todas as pessoas, né? Fala um pouquinho desse trabalho para a população de Maringá. A Abrazel representa simplesmente, né, a realidade do nosso setor. No Brasil nós temos 1.200.000 bares, restaurantes, lanchonetes, sorveterias, né? E eu brinco que o bar, o restaurante, é o segundo lugar mais democrático que existe no mundo. Só perde para a praia. Então, as nossas mesas, né, são o retrato disso, né? Da diversidade, da democracia, que ali senta o branco, o preto, o amarelo, o branco, o gordo, né, o homo, o hétero, todo mundo com uma convivência harmônica. E é isso que a gente vem defendendo e procurando trazer para todo o Brasil, para toda a sociedade. E esse encontro, né, que acontece com a Abrazel de todo o Brasil, hoje em Maringá tem pessoas representando cada lado do Brasil, é um momento de atualização e de informação para o que vem de novo também no setor da gastronomia. Sim, é um momento de alinhamento nacional, tá? De todos os fatos, de todas as nossas ações, a gente fazer um relatório do que foi esse ano e apresentar também o que vai ser o ano que vem. Então é um momento que presidente de todo o Brasil, juntos, tá, para poder alinhar esse discurso e todas as informações. E quais são os desafios a partir de agora? Olha, o grande desafio é que o setor saiu muito machucado da pandemia, né? Então começou aí um renascimento, mas o pessoal ainda está muito endividado. A gente precisa da ajuda do governo aí com algumas medidas ainda. A gente tem o PERSE, né, que é uma renúncia fiscal do governo. Tem o Pronamp, que o pessoal está pagando aí com juros muito altos, então a gente precisa de uma carência maior, ou até diminuição dos juros, para que o setor possa retomar, né, e volte a ser aí o Brasil que todo mundo quer, da alegria, né, das mesas, nas calçadas, e a população se divertindo, confraternizando nas nossas mesas. Muito legal, muito obrigada pela sua participação aqui no FatoMaringá.com. E nós encerramos por aqui a 37º Encontro Nacional da Abrazel Noroeste do Paraná. E não esquece das oficinas,
do festival que vem acontecendo aqui também, né? É. Temos que prestigiar. Vamos trazer a população de Maringá e da região para o Festival dos Sabores. Exatamente. É isso aí. Ligiane Ciola, Nonato e José Carlos Leonel para o Fato Maringá. Obrigado.